O Centro de Reintegração Familiar e Incentivo à Adoção, com sedes em Teresina e Campo Maior, iniciou a regionalização do serviço de acolhimento familiar no Piauí. Isso em parceria com a Secretaria de Estado da Assistência Social, Trabalho e Direitos Humanos, a SASC, com investimentos do Governo do Estado. A gente vai conferir mais detalhes agora na matéria. Em 2023, o Piauí superou a marca de 3 mil casos de violência contra crianças e adolescentes com idades entre 0 e 17 anos, conforme o Anuário Brasileiro de Segurança Pública. Segundo informações do Disque 100, fornecidas pelo Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, a maioria das ocorrências de violência ocorreu no ambiente doméstico da vítima, frequentemente onde o agressor também reside. A violação de direitos pode acontecer de diversas maneiras, como abandono, negligência, conflitos familiares, convivência com pessoas que fazem uso abusivo de álcool ou drogas, além de todas as formas de violência. No Piauí, o Centro de Reintegração Familiar e Incentivo à Adoção atende menores em situação de violência desde 2009, tendo como municípios polos Teresina e Campo Maior. O CRIA é uma organização da sociedade civil sem fins lucrativos, né, que já tem 15 anos de atuação, de fundação, e ele tem tanto apoiado a reintegração familiar como incentivo à adoção. Então, nesses anos todos, a gente tem um trabalho a nível de Piauí bem destacado, né? Não tem outra organização que faça esse trabalho que a gente faz. E a gente tem conseguido lutar, né, em defesa dos direitos violados de crianças e adolescentes através dessas duas propostas. Ou de um cuidado em família acolhedora com a possível reintegração familiar, ou então incentivando a adoção dessas crianças, caso não seja possível voltar para sua família de origem. Essas crianças acolhidas, elas têm seus direitos assim violados, né? Direitos, no caso, elas são encontradas em situação de negligência, de risco, e através de denúncias elas são encaminhadas geralmente pelo conselho tutelar, né? Ou para o juizado, ou para um abrigo, ou para a família acolhedora, né? Ou para o CRIA, que a gente tem várias possibilidades, então, para poder encaminhar essa criança, preferencialmente para uma família acolhedora, provisoriamente, enquanto a gente tenta, né, esse contato e esse acompanhamento da família de origem para ver a possibilidade da reintegração familiar ou não. A proposta é trazer um lar temporário, seguro e acolhedor para crianças e adolescentes que tiveram algum tipo de direito violado. As famílias acolhedoras recebem um incentivo financeiro para custear os cuidados com o menor enquanto o conflito é mediado. Com o apoio da SASC, a oportunidade de descentralizar esse atendimento e incluir mais famílias no projeto. O CRIA está executando esse serviço de acolhimento familiar já desde 2009, né, mas com recursos próprios. Então, esse projeto da regionalização, ele vem fazer toda a diferença porque ele nos permite ampliar. Então, nós temos aqui dois polos agora. Nós temos o polo Entre Rios, com essa sede aqui em Teresina, né, no escritório do CRIA, e temos também o território de Carnaubás, com a sede em Campo Maior. Então, vai se ampliando uma política, que agora é uma política pública já desde 2016, e que é uma prioridade em relação a encaminhar a criança com seus direitos violados para uma instituição de abrigamento. A família acolhedora seria a primeira opção. A iniciativa é apoiada também pelo Pacto pelas Crianças, coordenado pela primeira-dama Isabel Fonteles. Estamos aqui em mais um encontro de sensibilização da regionalização do serviço de acolhimento familiar em nosso estado. Nós, do Pacto pelas Crianças do Piauí, apoiamos desde o início, junto à SASC, essa causa tão nobre de acolher crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade. As famílias acolhedoras oferecem carinho, afeto, educação e saúde enquanto essas crianças se reintegram às suas famílias de origem ou são encaminhadas para a adoção. Eu agradeço a você, Francimélia, por ter aceito esse desafio de assumir essas duas regiões tão importantes de Entre Rios e Carnaubás, englobando um total de 47 municípios.